gente, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Então, gostaria de ler aqui para vocês uma linda música. Senhor, preciso te dizer que é impossível me esquecer, que não estou só nesta batalha entre o bem e o mal. A cada nova experiência, eu te glorifico mais. Te ter é a maior diferença em mim. Se os bons combates eu não combater, minha coroa não conquistarei, se minha carreira eu não completar, de que vale a minha fé tanto guardar? Se perseguido aqui eu não for, sinceramente um cristão não sou. A tua glória quero conhecer, viver a experiência de sobreviver. Viver para mim é Cristo, morrer para mim é ganho. Não há outra questão, quando se é cristão, não se para de lutar. Então você, levante urgentemente dessa cama, gente, e vá fazer o que você tem que fazer, tá certo? Não se para de lutar. Triunfarei sobre o mal, conquistarei troféus. Não há outra questão, quando você é cristão, não se para de lutar até chegar ao céu. Se os bons combates eu não combater, minha coroa não conquistarei. Se minha carreira eu não completar, de que vale a minha fé tanto guardar? Se perseguido aqui eu não for, a tua glória. Sinceramente, um cristão não sou. A tua glória quero conhecer, viver a experiência de sobreviver. Gente, se calarem o som da minha voz, em silêncio estarei a orar. Se numa prisão me colocar, eu vou te adorar. Se minha família me trair, eu vou sonhar com Deus, viver seus planos. Isso é parte de uma carreira de cristão. E a música continua. Artista Fábio de Mello. É isso, gente. É que possamos cada vez mais descobrir nossos propósitos e termos força para continuar nessa caminhada. Tá certo? Então, se acaso você estiver passando por alguma dificuldade, que ela seja momentânea e que você tenha forças para se levantar, sabe? E é isso, gente. Força, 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 força sempre. Tá certo? Sintam essa força daí, gente. Estou enviando força para vocês. Tá certo? Confiem. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada.